Arrumou, apontou, levou a bola, agarrou o goleiro, largou, Edmundo emendou, guardou. Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco! Arrumou, apontou, levou a bola, agarrou o goleiro, largou, Edmundo emendou, guardou. Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco!